Então, as preferências homotéticas é só uma aplicação, né? Que, quer dizer, em geral, em trabalhos aplicados, são utilizadas porque elas são bem comportadas, né? São bonitinhas, então é fácil de manipular. E, obviamente, essas funções homotéticas, né? Como elas têm todas as propriedades que a gente vai ver agora, elas podem ser representadas por uma função de utilidade. Tá? Então, basicamente isso que a gente vai ver hoje, e montar também o problema do consumidor. Né? Lembrem, então, que a gente estava falando que, em termos analíticos, né, quer dizer, é conveniente que preferências tem uma característica né, ordinal, né, que fica difícil de manipular. Então, quer dizer, para a gente conseguir usar ferramentas de análise e de cálculo, né, justamente montar o problema do consumidor, a gente quer representar as preferências como uma função, e essa função de utilidade. Então, agora a gente quer saber quais são as condições que são necessárias e suficientes para ter essa representação, né? Então, a gente vai formalizar esse tipo de coisa, né? Claro que num curso de graduação, em economia, isso é simplesmente é dado, né? Diz que, bom, tem as preferências e tem uma função de utilidade, acabou. O nosso papel aqui é diferente. A gente quer saber se quer dizer, que conjunto de preferências, né, e quais são as condições que eu tenho para representar. Então, a gente vai provar, né, justamente essa, quer dizer, que existe essa representação e quais são as hipóteses que estão por trás para a gente poder fazer essa formalização. Então, esse é o papel da economia matemática, né, que a gente vai esclarecer e vai exatamente provar que, olha, de fato existe, né, se eu der tais e tais condições. Tá? Uma é a condição suficiente, que a gente agora vai escrever, né, mas uma condição suficiente, lembrem que dentro daquelas características das preferências, eu falei que elas eram completas e transitivas. Né, sendo completas e transitivas, elas são racionais. Né, então, uma condição quer dizer, em princípio, né, para a gente conseguir essa representação, que seja necessária. Achei que fosse um bicho. Que é necessária a condição, então a gente precisa que as preferências sejam racionais. E uma outra característica é que. Só que não necessariamente, não sei se vocês fizeram como exercício aquela. As preferências que são lexicográficas. Na quinta-feira, agora, eu vou dar uma lista de exercícios. Tá? Hoje, eu acabei não conseguindo terminar de fazer, mas na quinta-feira, com certeza, eu vou trazer uma lista de exercícios. Tá? Então, esse vai ser um dos exercícios, que é justamente a condição suficiente é que as preferências sejam contínuas, né? Que é uma característica também. Lembra que a gente viu convexidade, monotonicidade, né? Continuidade. Então, uma condição necessária é que elas sejam racionais. Uma condição suficiente é a continuidade. E se eu estiver trabalhando no RL+, se eu tiver, por exemplo, num conjunto finito de preferências, aí eu já consigo, já consigo provar apenas com a racionalidade. Então, depende também onde eu estou trabalhando, mas a gente quer trabalhar num espaço maior possível, né? O que a gente está trabalhando, quer dizer, que a gente já limitou, que é, mesmo pensando que é no RL+, ou, quer dizer, que aquele conjunto lá de todos os consumos, né? Aquele nosso X grande, seja igual ao RL+. Então, para isso, eu preciso da continuidade para ter essa representatividade. Então, a gente vai fazer a prova, antes a gente vai ver algumas definições. Então, que é a definição da função de utilidade? Então, aí, esse é a parte do capítulo 6 do Mascolel, se a gente vai ver, que na verdade, quer dizer, a gente, por enquanto, a gente não está embutindo nenhum risco. Depois a gente vai ver, quer dizer, o quão... e aí vai estar relacionado com a curvatura dela. O quão côncava, por exemplo, essa função é. Quanto mais côncava, mais o agente vai ser averso ao risco. Por enquanto, a gente está preocupado na representação. Mas depois, aí a gente vê isso também, que é o tópico de incerteza. Escolha sobre incerteza. Tá? Agora, por enquanto, a gente vai fazer um problema básico
de certeza, quer dizer, eu não tenho nem, não estou considerando nenhum risco de ter ou não ter, ou de consumir ou não consumir tal coisa, né? Então aqui está tudo, quer dizer, uma economia com certeza, né? Mas aí depois a gente vai relaxar essa hipótese. Então, uma definição. Então, dizemos que uma função de utilidade. Então, a minha função, bom, posso representar para o f, mas como a gente vai estar falando aqui em função de utilidade, que é mais específica, né, que vai ser uma função lá do consumo, a gente vai chamar de u essa função. Tá? Então, vou chamar, é uma u. E lembrem, né, que o que a gente estava trabalhando, né, no, quer dizer, é uma u que vai estar em todo o é uma função que vai sair, né, de todos os conjuntos do consumo que a gente estava trabalhando, lembrem, que era o x grande, né, que era, por exemplo, que a gente está fazendo a hipótese que é igual ao meu RL+, tá? E que está levando em R. Né? Então, agora, é justamente essa ideia, né? Quer dizer, eu estou pegando, e eu quero, quer dizer, aqui vão estar, né, embutidos todos, que a gente falou também, uma outra característica, lembrem, que esse x é convexo. Lembrem que, bom, a gente pode não ser convexo, mas a gente está fazendo uma hipótese, quer dizer, na maioria dos casos, ele é um conjunto convexo, não está sendo um conjunto convexo, está levando na reta. Ah, então, ele está associando, né, é uma função, na verdade, dá um valor, vai dar, quer dizer, um valor cardinal. Eu gosto de consumir aquilo, então eu vou ter um valor associado ao meu consumo. Então, aqui vai ser, bom, na verdade, em função do, na reta, mas vai estar sendo um valor positivo. Mas, por exemplo, pode ser negativo. Se eu pegar, por exemplo, o log de uma coisa menor que 1, é negativo. Então, por exemplo, se eu consumir carro, não consumir carro porque não é tão divisível assim de pensar, né? Mas se essa minha função de utilidade, por exemplo, for o log, né, desse meu consumo x, e esse consumo x aqui, por exemplo, é uma coisa menor que 1, pode ser, entre 0 e 1, vai ser negativo, tá? Então, aqui, mas não interessa, quer dizer, o que eu estou interessado a ver é quem vai dar mais utilidade. Então, se um, por exemplo, está dando menos 1, mas se o outro está dando menos 2, né, eu vou estar, esse consumo que está me dando menos 1 é como se fosse, quer dizer, traduzindo, ele se fosse preferível ao consumo que está me dando menos 2. Tá? Então, pode ser, a reta. Tá? E aí, depende, mesmo que o x aqui seja positivo, mas dependendo da função, o resultado pode ser uma coisa negativa. Então, está na reta. Tá? Então, isso a gente não vai... Então, de uma função, u de x, então, representa uma preferência né? Lembrando o símbolozinho de preferência quando para todos x y, que pertence, né, a todo o espaço aqui dos bens. Se x é pelo menos, sendo x, pelo menos tão bom quanto y. Isso aqui é a definição. Se somente c, u de x é maior ou igual a u de y, né? Então, é justamente isso, né? Aqui a gente só estava falando em ordenação, então, o x é pelo menos tão bom quanto o y, né? Então, eu vou ter uma função que representa isso, eu quero um número, então, se eu tenho isso, se somente c, né? A minha função de utilidade é maior, igual, aí aqui a gente já voltou para a matemática, né? Sai um pouco
da notação de economia, né? Então aqui é de fato, né? É justamente porque, bom, vou estar aqui em todos associados a valores, né? Então a minha função, a minha utilidade avaliada em X, né, é maior ou igual à minha utilidade avaliada em Y, né? Se for, por exemplo, indiferente, vou estar querendo que isso dê igual, tá? E assim por diante. Então, essa é a definição. E aí, então, a gente tem alguns resultados. Quer dizer, da importância também, quer dizer, por que a gente está definindo, né, a racionalidade das preferências, depois a continuidade. É isso que a gente vai provar. Porque aqui eu só estou dando a definição, né? Depois eu vou querer saber se de fato existe uma representação, tá? Porque pode não existir, né? Então, se uma preferência, a gente vai começar construindo aqui pelo lado mais fácil, só na parte racional. Pode ser representada. Por uma função. De utilidade. Então, a preferência é racional. E aí, você sabe que para provar isso, né, eu vou ter que mostrar. Hã? Aquelas características, né? Que ela tem que ser completa e tem que ser transitiva, né? Então, basta só fazer isso. É racional quando você faz essas duas coisas? Por definição. A definição é que, bom, se é completa e transitiva, ela é racional. Mas é só, quer dizer, só uma definição, só para chamar de racional. Tem a ver com racional, porque justamente a transitividade tem a ver com isso, né? Porque se eu sei escolher, né? Então completa no sentido de estar comparando, assim, mas não é tanto. Mas a transitiva tem um pouco mais a ver com a racional, até que a completa, mas bom, pode pensar de qualquer forma. Mas, por exemplo, eu sei comparar X com Y, eu sei que X é pelo menos tão bom quanto Y. E eu sei que Y é tão bom quanto Z. Então, logo, né, é racional, né, tipo, pensar que X é pelo menos tão bom quanto Z. Então, isso é a transitividade. Então, quer dizer, agora, claro que tem algumas hipóteses que a gente faz, né, que às vezes pode ser meio forte a questão da racionalidade, né, nem sempre justamente isso, né? Os agentes têm essas características. Se for uma cesta, muito difícil de ser comparado, mas a gente está falando isso em coisas mais normais, que em geral acontece. Então, eu consigo ter essa distinção. E se eu consigo distinguir entre duas, né? Eu vou estar distinguindo dentre essas duas, né? Na verdade, uma terceira que está relacionada com essas duas que eu estou comparando. Tá? Então, isso aí eu não faria sentido, quer dizer, não é racional eu pensar que se X é preferível a Y e Y é preferível a Z, que eu vá preferir, por exemplo, não, o Z a X. Tá? Então, dá para pensar por uma questão, quer dizer, pela transitividade é fácil de pensar a questão da racionalidade, né? Mas é no fundo, quer dizer, a definição é que ela é completa também, né? Quer dizer, completa é que, quer dizer, X é pelo menos tão bom quanto Y, ou o Y é pelo menos tão bom quanto X, né? Que eu consigo ver um outro lado. Tá? Então, aqui,
suponha que então saúde X que está indo em R vai representar a preferência. Então vamos provar que é completo. Então, se eu tenho dados x e y que pertence a x, temos que u de x é maior ou igual a u de y, ou u de y é maior ou igual a u de x. Então, logo, né, por definição, se eu tenho isso aqui, né, logo eu tenho que, justamente, né, a minha x é pelo menos tão bom quanto o y, ou a minha y é pelo menos tão bom quanto x. Agora, se x é pelo menos tão bom quanto y, e y é pelo menos tão bom quanto z, então, de novo, lá por definição, né, que é ambos os lados, se é somente c, eu tenho que a minha u de x é maior ou igual a u de y, e a minha u de y vai ser maior ou igual a u de z. Logo, a minha u de x vai ser maior, até em termos cardinais é mais fácil de pensar, né, do que às vezes a preferência, né, quer dizer, se eu tenho que, se essa função aqui, né, essa u que está avaliada em x é maior ou igual a y, e se y, né, é um valor de fato maior ou igual a z, então logo vou ter isso aqui. E por definição, então a gente sabe, né, isso aqui vai implicar, né, ou o x é pelo menos tão bom quanto z, né, o que mostra, então, a transitividade. Fala. Uhum. Se concluye ahí. Aquí. La transitividad se está probando usando la propiedad de orden de los números reales. ¿No? Aquí dos números reales, bom, y da originalidad, pela definición, ¿no? Que si yo tengo eso aquí, pela definición, ¿no? Yo voy a tener también, quer dizer, si yo tengo aquilo ali, va a implicar. Né? Se eu tenho U, se é preferível, se é pelo menos tão bom quanto Y, pela definição, vai implicar, né, que U é maior igual, U de X é maior igual a U de Y. Né? Então, aqui... São valores associados, né? Quer dizer, justamente aquilo ali vale, porque, são valores associados que estão na reta, né? Então eu vou ter essas características. Isso aqui é bastante simples, é só uma questão de dizer que uma condição necessária, né, para que eu tenha essa representatividade é que elas sejam racionais, né? Aqui é a parte fácil, né? Depois a gente vai ver algumas coisinhas um pouco mais difíceis. Mas a pergunta, né, é que se isso... Ah, então aqui a gente termina, né?
sentiu uma preferência pela primeira vez de um produto que era ser completo e transitivo? Não, a gente está assumindo, é uma hipótese. A gente está assumindo, a gente não provou. A gente assumiu? É, a gente definiu e assumiu. Ah, tá. Ah, então isso está... então, se uma... está posto. Ali você colocou o teorema. Se existe uma preferência que eu não consigo representar ela com uma função de utilidade, então essa preferência não é racional. É. Eu posso dizer isso? Se ela não consegue, se a preferência, tá dizendo, se a preferência não pode ser representada por uma função de utilidade, bom, isso que eu estou dizendo, não necessariamente ela pode ser racional, né? Mas aí, quer dizer, isso aqui, como é só uma condição que é necessária, aí tu pode esbarrar na suficiente. Então até pode ser, mas... Não, não é uma... Ser somente ser? Exatamente, não é ser somente ser. É, porque a gente, quer dizer, por isso que eu tinha falado para vocês darem uma olhada, essa preferência, por exemplo, lexicográfica, que é do dicionário, né, que eu sempre tenho a preferência, né, primeiro de A, aí dentro do grupo de A a B, depois todos que vêm o C, e aí depois eu dou um salto para B, né, aí B começa com A, B com B, B com C, A, até né, a última letra do alfabeto, pulo para C, e assim vou, tá? Então, esse é um exemplo, justamente, esse é o ponto. Esse é um exemplo que ela é racional, mas ela não tem uma representatividade de função de utilidade, porque ela é descontínua. Tá? Então, aqui, né, justamente, né, aqui no fundo, quer dizer, só um lado aqui que ela está dizendo. Então, ela necessariamente ela é racional, mas eu não estou dizendo nada ainda aqui, quer dizer, que ela, de fato, pode ser representada, né? Justamente porque, quer dizer, a gente consegue achar um contra-exemplo de preferências que são racionais, mas são descontínuas. E aí, então, eu não consigo ter. Então, aqui, racionalidade... é uma condição necessária. Ah, então, eu tenho que ter essa hipótese de racionalidade. Se eu não tiver, eu também já não faço nada em princípio, né? Então, também não adianta ter só a suficiência, né? Eu tenho que ter, quer dizer, pelo menos essa condição necessária. Mas, então, tem um contra-exemplo, justamente porque eu vou estar precisando, que são as preferências lexicográficas, né, que elas são racionais, mas não podem ser representados por uma função de utilidade, né? E isso a gente... na verdade, está dizendo esse o x grande. A gente vai fazer mais hipóteses sobre o X, mas é... Porque você disse, a lexicográfica, por exemplo, ela não é contínua, né? Então, no fundo... mas isso aqui eu penso que é um conjunto, né? Então... as preferências que eu estou representando, quer dizer, que eu posso estar tá representando... aqui, está dizendo que, bom, se isso aqui tudo for contínuo, aí eu consigo uma representatividade. O que eu não quero que aconteça com as lexicográficas é que, na verdade, né, elas
tem algumas descontinuidades e aí eu não consigo representar, mas está falando, digamos aqui, tudo que eu estou tentando representar lá, o meu xizão, está tudo contínuo, tá garantido. Né? Mas tem outras coisas também, por exemplo, antes a gente ver a continuidade e a representação, dá para provar também, e isso tem nessas notas que foi no coloque aqui do IMPA, do Castro e Faro, que eles provam também, para outros, para casos ainda. No fundo, a gente quer fazer um caso mais geral possível, né? Que é o X, né? Aí está no RL mais, né? Mas eu quero ver isso, né? Mas eu quero também, porque, tudo bem, se aquilo ali for... na verdade, se for, na verdade, um conjunto, dá para fazer com... num RL+, mas se eu tiver um subconjunto que for enumerável, denso, aí dá para fazer. Isso aí tem tudo no caso, mas a gente não vai ver com muito detalhe. A gente só vai ver um caso mais geral mesmo, que é esse daqui. Mas, de qualquer forma, se o X é finito, né, e as preferências, né, e preferências racionais, eu consigo, né, eu consigo provar, isso quem quiser, tiver curiosidade, pode olhar no livro do Castro e Faro. Né? Eu tenho a representação das preferências por uma função. Aí eles falam também no caso que é enumerável, mas a gente quer ver justamente nesse caso mais... geral, né, que seria um caso, né, de conjuntos que são enumeráveis. E aí eu vou ter, né, essa hipótese das preferências que da continuidade que vai me ajudar. Mas é justamente a continuidade da preferência, né? É isso que eu estou dizendo. Na verdade, pensando na continuidade dessas minhas curvas de nível, né? Porque, na verdade, se eu estou pensando como um todo, também dá para provar com ser racional com um X convexo. Mas a gente precisa... a gente consegue provar também com continuidade, mas também é mais fácil de... Só que depois eu vou passar como exercício. Mas dizer como X é finito? Porque justamente aqui tá no RL+, né? Quer dizer, eu tenho para qualquer positivo. Não, aqui na verdade eu estou com todo o RL+, né? Eu tenho todo o meu conjunto, né? Tenho aqui tudo quanto quiseres, né? E aí, então, quer dizer, isso daqui é justamente é um conjunto que é não enumerável. Agora, um conjunto finito digamos, eu estou limitando aqui. Então, nesse espaço aqui, eu só estou considerando esse espaço aqui. E aí, então, bom, nesse espaço aqui, eu consigo achar, quer dizer, várias... não preciso da continuidade, né? Mas eu preciso que eles sejam, que tenham um certo tamanho finito, né? Alguma coisa nesse sentido. Suzy, eu acho que eu já pesquei qual é a dúvida dele aqui. Na realidade, você está pegando o RN e fazendo uma representação plana, né? No R2, né? Não tem como. Então, você está representando fenômenos que ocorrem no RN projetando no plano. Mas tem a diferença, né? Que mesmo que for em R2 ou em RL, né? Quer dizer, nas N dimensões que eu estou pensando aqui, aí você tem que pensar justamente nessa questão, né? Que é a diferença entre um conjunto finito e um conjunto não enumerável. Eu fico confuso porque X, a gente sempre definiu ele como
como sendo o R mais no espaço vetorial L. Então ele é sempre infinito. Não, a dimensão dele que é finita, né? Porque ele, na verdade, ele não é. Quer dizer, outro tem. Pode ainda ver no RL infinito, lá seu, né? Mas aqui a gente bota no R. É, porque o R é não enumerável, mas assim, a dimensão é finita, né? Existe um subconjunto que pertence a X, que é finito. Exatamente. Aí vale isso aqui. Então. É. Então isso aqui vocês. É, na verdade, entendi. Igual a L, tá. Mais no espaço L. Então vê no. Eles têm. Bom, é uma prova um pouquinho técnica, né? A gente vai dar uma prova mais intuitiva aqui com um espaço mais geral. É no Castro e Faro, tá? Que tá no site. Então tem para outros. Bom, eles fazem uma série de. Diferentes. Até espaços, inclusive, no X, né? Na verdade, eles fazem no L infinito, mas não é o caso que a gente vê, que vocês estão iniciando ainda também, quem está fazendo análise. Esse chama um Castro-Faro, porque esse daqui não está no Mascolel? Esse não está no Mascolel. O que está no Mascolel vai ser o que eu vou apresentar agora, tá? Que é o X que está no RL+. Tá? Mas aí a gente precisa também de uma outra hipótese para fazer essa, para provar, além da continuidade, a gente vai precisar da monoticidade. Isso porque eu estou fazendo, dá para tirar essa hipótese também, dá para, por exemplo, trocar por local não saciedade, mas aí, em compensação, às vezes, bom, eu tenho que colocar outras hipóteses, por exemplo, isso que eu falei, que tem como discussão no livro do Castro e Faro, que aí eu vou ter, na verdade, quer dizer, dentro desse conjunto não enumerável, eu tenho que ter um subconjunto enumerável e denso. Aí consegue fazer com local não saciedade. Então, quer dizer, pode ir relaxando as hipóteses em algum momento. Dá para fazer uma prova mais geral, mas a prova é bastante complicada. Então, a gente vai usar aqui a questão, a hipótese também de ser monótona, justamente para a gente simplificar. A gente está usando que X é igual a RL+, né? Bom, a gente já sabe que é uma condição necessária ser racional, né? E além disso, quer dizer, a suficiente vai ser continuidade, e além disso eu vou colocar também a hipótese de ser monótona, só para facilitar, né? A gente vai ver uma prova um pouco mais intuitiva, né? Para facilitar as contas, né? Tá? Então... essa é uma parte mais teórica, mas depois a gente vai para o problema do consumidor, que aí o problema do consumidor já tem uma característica mais de economia, né, que a gente vai montar. Então, justamente essa é a diferença, né? A gente, o curso de economia matemática tem que formalizar. Então, essa é a parte mais teórica, né, mas a gente vai ver, não se assustem só vendo essa parte puramente teórico, ou mesmo de conjuntos que são mais complicados, que a gente vê isso, quer dizer, de uma maneira mais formal possível, que, né, que a gente consiga ver até pela questão também do que vocês sabem de análise, né? Mas a gente vai estar preocupado também bastante em montar o problema do consumidor e tirar inferências sobre isso. E aí vem uma questão bem mais prática, assim, mais econômica, digamos, né? Então, aí já alivia um pouco, mas essa parte aqui é um pouquinho... Bom, hoje a gente ainda vai ver o problema do consumidor, que é uma parte assim, um pouco mais prática, né? Que a gente consegue com exemplos, calcular justamente, quer dizer, o ponto que o consumidor, quer dizer, onde que ele vai estar otimizando, aonde que ele vai estar escolhendo o consumo, né? E depois botar, quer dizer, a questão de risco, né? Botar aversão e assim por diante, né? Aí são as coisas mais aplicadas. Nesse início a gente vai formalizar que a gente quer garantir justamente, quer dizer, a gente tem que estar pensando... Em que espaço a gente está, quer dizer, em que conjunto a gente está trabalhando e as hipóteses que a gente está usando para garantir que eu tenha essa representatividade. Então, aqui, seja o meu X, né, só estou repetindo, porque a gente está fazendo essa hipótese. Qualquer relação... de preferência. Então. Está
satisfazendo. Racionalidade. Monotonicidade. E continuidade. Para qualquer bom, ela pode ser melhorar o português aqui. Ela pode ser representada numa função de utilidade, que é minha U de X, está levando na reta. Então, aqui para a gente provar isso, a gente vai mostrar que para toda a sexta x vai existir uma cesta na diagonal principal tá? Então na diagonal principal estão com as quantidades iguais. Eu vou representar isso graficamente, vai ficar mais fácil. Tá ok? O consumidor é indiferente entre a cesta da diagonal e a cesta X. Vamos deixar fixado aqui um desenho, a gente vai montando esse desenho, a gente vai enxergar de novo, não no RL, mas aí no R2, né? Então, vamos lá. Então, o que a gente viu, né? Lembrem das, das minhas curvas de indiferença. Vou botar maior aqui. Então, quantas curvas estão passando aqui? Esse é o meu x que eu estou chamando ali, mas eu vou montando aqui no gráfico para entender melhor. Então, a gente vai mostrar que para toda cesta x, existe uma cesta na diagonal principal. Então, eu desenho aqui uma diagonal principal que vai ter quantidades iguais de cada bem, né? Eu estou com x1 aqui, x2 lá, né? Minha cesta, bom, simplesinha porque só tem dois bens. É só o que eu consigo ver aqui graficamente. Que então, né, o que eu estou dizendo? Vai ter uma na diagonal principal, tá, que o consumidor, a gente sabe que se ela está na mesma curva de indiferença, então vai ter uma cesta aqui, né, que está cruzando aqui a diagonal principal com a minha curva de indiferença, que é indiferente a x. Tá? É isso só que eu estou dizendo ali. Né? Eu vou ter alguém aqui, que é um outro y que vai ser indiferente a x, tá? Aqui vai ser meu x1, meu x2. É que tem valor, a diagonal principal que eu estou passando aqui, né? É que tem valores iguais. Se eu tenho 1,
2, é, com... É, de 45. E aí, então, próximo passo, eu vou deixar esse gráfico aqui fixado. A gente vai, bom, dizer que a cesta X é, pelo menos, tão boa quanto a cesta zero. Né? Bom, eu estou fazendo aqui os passos só para a gente ir enxergando, né? Então, né, eu sei que, quer dizer, esse x é indiferente dessa cesta que está na diagonal, que está na mesma curva de indiferença, né? Mas eu sei que, pelo menos em relação igual a zero, eu sei que x é pelo menos tão bom, né? Se x é indiferente a essa que está na diagonal, né, e essa que está na diagonal, eu sei, né, quer dizer, no, aqui, claro, obviamente eu estou vendo que ela é preferível, né, na verdade, essa cesta aqui é preferível a zero, né, mas, de um modo geral, né, a gente pensando no caso geral, eu sei, né, que essa cesta aqui é pelo menos tão bom quanto zero. Tá? Vou definir uma outra cesta. Isso tudo porque depois eu quero dar valores, justamente porque eu quero pegar essa ordenação e transformar em valores, né, que vão ser as minhas funções de utilidade. Tá? Ah, não entendi. Tá. Então é assim. Então, x é pelo menos tão boa quanto zero. É quanto? Tão boa. Pode ser quanto? É pelo menos tão boa. Não sei, tá bom. Você botou quando? Tá aqui. Desculpa. Foi um problema de português. Ah, tá. Entendi. Obrigada. Falei certo, escrevi errado. Às vezes eu tenho esse problema. Pode corrigir à vontade que o B pelo... Tem até um problema de trocar em espanhol. É o B pelo V, né? Mas aí o D pelo T não é muito comum, não. Ah. Bom, a gente vai definir uma outra cesta. Então, vai ter a cesta definida. Eu vou pegar um M, que vai ser o máximo de X1 e o máximo de X2. Eu vou saber, eu sei que essa é pelo menos tão boa quanto a cesta X. Bom, digamos que isso aqui é... Ah, por enquanto só estou definindo e vendo no gráfico, né? Não fiz muita coisa ainda. Esse N é uma cesta, ou é um conjunto? Esse M, não, é o X1 e o X2. É o máximo que eu consigo pegar de X1 e de X2. É a cesta, é. É uma cesta que abstraia e está em RL, não em R2, tá? Então... E aí, então, está valendo para todo mundo, mas eu tô simplificando aqui só para X1 e X2. Então, o número 3 é porque aquele ponto ali de interseção da linha principal com a curva de X, chamada de Y, X é tão bom quanto Y, Y é tão bom quanto N, então por isso que você pode dizer que M é tão bom quanto X, né? É, porque, na verdade, ele... lembrem que a gente viu, quer dizer, toda essa parte, se eu estou pegando aqui para uma curva de indiferença em particular, todo esse aqui é o contorno inferior e todo esse aqui é o contorno superior. Então, lembrem lá que a gente
né, que eu tinha, por exemplo, a cesta X, e aí então aqui, né, era justamente o conjunto para Y que pertence a R2, tal que Y, ela era pelo menos tão bom quanto X, aqui era o meu contorno superior, e aqui o meu contorno inferior. Aqui era uma Y, bom, pertence ao R2, tal que Y era pelo menos tão bom quanto X, e aqui era o conjunto que Y, né, isso sempre pensando na diagonal principal, R2 mais, tal que X era pelo menos tão bom quanto Y. Tá? Então, estou abstraindo, bom, pode ser, estou comparando Y, mas é justamente todo mundo que tá para cá, eu estou preferindo X a qualquer coisa, é pelo menos tão bom quanto qualquer coisa que está aqui para baixo. Qualquer coisa que esteja para cima, eu prefiro Y a X, né? Isso foi que a gente tinha visto nas aulas passadas, né? E agora, bom, eu só estou tentando escrever para uma forma mais prática, né? Estou comparando zero e estou comparando o máximo, né? Estou tentando dar uma coisa mais... Eu preciso assumir que N pertence à diagonal principal, porque se N, por exemplo, não... M necessariamente pertence àquela diagonal principal. Mas aí, porque na verdade é porque eu vou querer comparar a... Não, pode ser qualquer... obviamente qualquer valor que esteja, quer dizer, valor não, né? Qualquer cesta que esteja aqui acima, ela é pelo menos tão bom quanto X. E M, do jeito que... Isso é um fato, mas como M, como eu defini aqui, é que... quer dizer, porque ele dá na diagonal principal. Mas só porque eu defini isso aqui, mas eu poderia só dizer que zero, porque na verdade eu quero pegar pontos específicos. Se eu pegar todo mundo, eu também não vou conseguir comparar as coisas. Não, mas esse M que você definiu como sendo o máximo de M, ele vai ser sempre, ele vai estar sempre na acima, diagonal. Não, acima do espaço que você definiu como superior, né? Ele... Acima da curva. Tá, com certeza, tu garante com certeza que está acima, né? E aí, aí como eu defini assim... Então, não necessariamente precisa estar naquela diagonal principal, eu poderia estar voltando. Não, eu poderia dar uma outra, poderia dar uma outra conjunto que fosse, que tivesse, quer dizer, eu quero que pelo menos esteja acima, que eu vou estar comparando, e eu quero saber se acima vai me dar uma utilidade maior ou não, se não der, porque furou. Não, aí é para qualquer um. Eu estou fazendo uma coisa mais específica aqui, mas pode ser para qualquer ponto, mas fica depois. Então, aqui, bom, não, na verdade, esqueci. Tem um quarto, então... Tá, claro, isso por causa da definição. Eu poderia escolher um outro ponto, né? Mas eu só estou escolhendo justamente pontos que eu estou conseguindo comparar, porque senão também quer dizer, a gente vai complicar a prova desnecessariamente. Porque tanto faz, né? No fundo, quer dizer, se estiver passando uma curva de indiferença aqui, eu sei que qualquer ponto que está indiferente a M, se eu tenho a continuidade, está valendo para qualquer outro ponto, está valendo para M também. Mas eu só quero alguém que esteja na diagonal principal, né, que é para... matemática mais fácil. Digamos assim, mas... Eu não entendi bem como é que você definiu a cesta M. Mas eu acho que você queria dizer que você pegou a sua cesta X, em cada componente de M você botou o máximo dos componentes de X. O máximo que eu tenho é de tudo, assim, né? Quer dizer, no fundo, o que eu quero estar pegando é justamente, né, tudo de X2 e tudo de X1. X1, X2, você está tomando o máximo dentro do conjunto. Não, mas assim, aqui, por exemplo, né? Eu estou pegando aqui, estou tentando pegar o máximo que eu consigo de X2, né? Digamos que aqui seja a quantidade máxima que eu tenho de X1 e aqui seja a minha quantidade máxima que eu tenho de X2. Então, quer dizer, aqui não fechou muito a conta, né? Você está com um conjunto
É, aqui. É, aqui tá. É, a gente tá simplificando nesse sentido. É, que aí eu tô. É, aí tô pegando aqui, né? No fundo, bom, era pra tá mais aqui, mas tudo bem, né? Não tá por uma questão de erro de escrever no gráfico, né? Mas a ideia é que a gente pegue, né? Alguma coisa nesse sentido, né? Mas, é, claro que. Qualquer outra combinação, eu vou ter cestas que vão estar em diferentes SM, né? Mas é só... Então, ambas, zero. E M, só porque depois agora que eu vou usar um truquezinho, então eu quero que elas estejam na, nessa diagonal principal. Então, por continuidade, essa é a minha hipótese, estou usando a hipótese da, que eu dei no teorema, né? Então, não estou... Existe uma cesta... na diagonal principal que é indiferente a x, né? Estou querendo justamente, né, ver que é bom, na verdade isso aqui eu vou deixar como exercício, mas tem no Mascoléu, tá? Tem no livro-texto mesmo, no corpo-texto do Mascoléu, que a gente vai, dá para mostrar que se as preferências satisfazem continuidade e se eu tiver um x pelo menos tão bom quanto y, pelo menos tão bom quanto z, então existe uma cesta M no intervalo conectando x e z, tal que y é indiferente a m, que é justamente isso que a gente quer pegar, né? Ah, então olha lá, que eu teria, né? Bom, aqui é todas essas bom, não interessa aí a nomenclatura, né, mas que aqui fosse x, y e z, né, e eu estou querendo achar, né, nessa minha z, que eu chamei lá de z, que é essa minha x aqui, que eu vou encontrar, né, alguém no intervalo que vai estar conectando e vai ser indiferente, né, então vai ter esse m que vai estar conectando o x e o z, né, essas duas aqui, e que vai ser também indiferente a essa daqui. Então, por continuidade, eu consigo achar essa cesta. Então, eu quero só me certificar, né, que, como eu tenho a hipótese da continuidade, não tem nenhum furo aqui, né? Então, eu tenho isso aqui. Quer dizer, o furo, poderia pensar que teria por aqui, né? Mas eu não tenho. Então, eu tenho alguém aqui, né? Então, bom, depois a gente sabe também isso aqui é por continuidade, né? Vai, ela é indiferente a x. Não, aí só estão...
Isso. Essa M, sim. Essa M, na verdade, aqui, ó. Tu tem uma cesta M no intervalo que está conectando essa X e a Z. Então, tem que ter uma... Mas pode ser, não necessariamente ser uma diagonal, por exemplo. Mas, pensa que tem uma... Né? Quer dizer, aqui são os extremos, né? Então, eu tenho a X em cima, aí tenho a Z aqui. Então, eu tenho uma M conectando, né? Que é, quer dizer, uma cesta M no intervalo que está conectando, que é justamente indiferente. Então, assim, pode ser, é justamente esse o caso, né? Pode ser para qualquer coisa que eu esteja, né, sendo conectada aqui, M com zero, mas poderia estar assim, poderia estar assim. O importante todo é que eu encontro alguém que está indiferente, né, ao meu Z ali. Então, eu posso mostrar isso no M. Se tu passar, se conectar uma com a outra, tu necessariamente, quer dizer, se eu tivesse uma outra aqui, né, se eu conectar em qualquer posição, tanto saindo daqui quanto saindo daqui, se eu conectar uma a outra, né, eu vou esbarrar necessariamente nessa X aqui, na curva de indiferente da X. Uma outra curva que não esbarre nenhuma das outras duas. Não, mas aí se... Não, mas aí tu não vai achar. Não tem interseção. Mas as curvas de preferência não podem sim. Não, mas... Se cruzar, não, elas não se cruzam, mas aqui não está dizendo nada. Aqui não está dizendo que se cruza, não. Aqui está dizendo justamente que eu tenho, quer dizer, digamos aqui, essa daqui é de um conjunto, né, que é do conjunto superior, e essa daqui é do conjunto mais inferior. Ah, isso aqui deve estar alguma coisa intermediário, né? Pode ser tudo indiferente, mas mesmo se pensar ali no caso que é estrito, né, então, vai existir uma cesta M no intervalo que está conectando essa X, né, que vai ter essa conexão da X com a Z. E aí, então, necessariamente, tu vai ter que passar pela Y. Não pela Y, mas pela qualquer uma outra M que seja indiferente a Y. Não, não interessa, quer dizer, ali eu estou fazendo na diagonal principal e estou fazendo também, claro, aqui eu estou fazendo um caso geral, mas eu estou fazendo o caso estrito, né? Poderia também ser tudo indiferente. Sexto passo, a gente vai ter por monotonicidade, que é outra hipótese que eu estou considerando ali. Que é essa cesta, vai ser única, e nós iremos denotá-la por, então vai ser, vou chamar uma T de X1, uma T de X2, né? Bom, que bom. Vale para L, né? Só para. Então aqui. Eu vou ter, né? Uma única, né? Um único ponto. Que vai ser o T de X1 e o T de X2. Bom, se eu disser que essa minha U de X vai ser a minha T de X, eu quero ver se de fato ela vai corresponder, né, pela definição, às preferências. Então, para ver que a função U representa as preferências
Note aqui, pela transitividade. X é pelo menos tão bom quanto Y. Nós vamos ter que T de X 1, T de X L, fazendo por L bens, vai ser, por definição, é pelo menos tão bom como uma outra X, Y, 1, T de Y, L. Então, T de Y2, né, que vai estar, quer dizer, eu estou pegando uma cesta, né, é justamente, né, quer dizer, pode ser aqui qualquer uma cesta Y, né, que é a mesma história, quer dizer, que eu vou ter algum ponto que vai ser indiferente aqui, e eu sei, né, que, quer dizer, se vale isso, né, para a função, se vale isso para a utilidade, que a minha é T de X1, né, o x é pelo menos tão bom quanto o y, né? Então, isso vai ser verdade, né? Para aqui eu estou avaliando nessa minha diagonal principal. Tá? É bem simples essa prova, quer dizer, não tem muito mistério, é só uma questão, né, de ficar usando as hipóteses. E por final, vou usar de novo a questão dela ser monótona. Não ia dar bastante trabalho para ver isso. Então, bom, lembre que isso vai ser verdade se a minha Tx é maior ou igual a T de Y. Então, T de X Então, característica importante, né? Por isso que eu digo para vocês que a questão da continuidade é importante, porque se eu não tivesse a questão da continuidade, eu não poderia, quer dizer, estar avaliando, né, na verdade, de forma igual todas essas cestas aqui que estão nesse conjunto de indiferença, que eu digo, entre essa cesta e essa outra cesta, eu sou indiferente, né? Então, eu tenho essa continuidade, então eu posso pegar para qualquer ponto, né, avaliar isso, eu quero que seja o mesmo valor, e eu quero também, né, pensando na a diferença da questão ordinal para cardinal, eu quero também que, quando eu estiver dizendo que x é pelo menos tão bom quanto y, eu quero, bom, e aí pela questão da monoticidade, né, eu consigo ver que também isso, em termos de valores, né, eu tenho que a minha t de x1, quer dizer, e T de X2, essas avaliações vão ser maiores ou igual a T de Y1, T de Y2. Tá? Então, eu consigo, quer dizer, dessa forma, né, caracterizar, quer dizer, todo esse meu conjunto aqui de preferências, que eu, na verdade, sou indiferente, né? Então, pela questão da continuidade,
eu vou estar associando sempre a um valor real. Então, se vale 2, vai valer 2, né? Se vale menos 10, vai valer menos 10. Então, eu quero que todo esse conjunto de cestas aqui que eu esteja indiferente esteja associado com esse mesmo valor, né? O mesmo valor da minha função de utilidade, né? Porque eu estou avaliando a minha U de X, né? Que está saindo, né? De todo esse conjuntão grande aqui, né, que eu vou ter as indiferenças e eu vou ter a minha preferência estrita, né, e eu quero estar indo para R. Então, eu quero dar, justamente, né, eu quero que todo esse meu conjunto aqui de preferências eu tenha o mesmo valor, né, que eu vou avaliar a minha função, e eu quero que o meu conjunto X, que aqui nesse caso, vamos dizer, é estritamente preferível, a Y, eu quero que a minha função seja um valor menor. Tá? Então, a gente consegue isso, e é justamente por essa questão da continuidade. Claro que a gente usou também a questão da transitividade, né? Eu também não, quer dizer, não, a questão até de completa, mas garantindo aqui que elas são racionais. Né? A questão da completude é mais importante se a gente não usar a preferência de, se as preferências forem monótonas, aí eu já tenho que usar, dá muito mais trabalho à prova, eu já tenho que usar uns argumentos também de ser completa, que a gente não precisou, porque a gente está com uma hipótese um pouco mais forte. Tá? Mas a gente não, no curso a gente vai estar vendo só até esse ponto aqui, né? Não vou pedir para vocês, por exemplo, tirem essa hipótese da monocidade e aí, tentem provar o teorema. É bastante complicado, tem espaços bastante complicados também. Eu só falei do Castro e Faro, por exemplo, esse caso finito, que eu vou deixar como exercício. Tem alguns espaços, né, que são mais fáceis, isso é bom para a gente fixar, né? E ver provas alternativas, né, com outras hipóteses. Mas, no máximo que a gente vai chegar é até aqui, né, que é, bom, esse conjunto de X que é igual a RL+, mas com a hipótese, né, da continuidade, obviamente, mas com a hipótese de ser monótona também. Tá? Que aí a gente consegue essa ordenação, né, a monocidade aqui a gente consegue isso aqui mais, mais facilmente, né? Senão eu teria que ver que de fato esse meu T de X é maior ou igual, não é trivial, isso aqui sai diretamente por ser uma questão, pela hipótese de ser monótono, né? Mas em geral a gente viu, que não é uma característica forte, né? Se eu tô preferindo aquela cesta, né? Se eu tô preferindo X, estritamente preferindo X a Y, eu quero que quando eu for transferir ela em termos de valor, eu quero dar um valor maior a essa cesta do que a minha cesta com menos, né? Quer dizer, com menos não, desculpe. Com a que eu prefiro menos. Né? Então, eu não quero... Então, não é uma hipótese, forte e, no fundo, facilita as contas e a gente vê que diretamente, né, eu consigo, né, essa parte aqui da inferência. Essa cesta do X. Ah, não, essa cesta da diagonal do X, que é dessa aqui. Desculpa. Não, não é do M, não. É a cesta do que está na diagonal, que é indiferente ao X. Mas existem infinitas cestas na diagonal. Mas... Existem, sim. Existem, mas essa daqui é única. E, na verdade, eu estou indiferente a todo mundo. Então, para mim, que eu quero dizer aqui, né, é que se eu estou indiferente, ela tem o mesmo valor. Se ela tem o mesmo valor, para mim ela é a mesma coisa. Ela pensando assim, não sei, se eu estou dando a intuição. Então, mas é justamente, eu quero que ela seja única, porque o que eu estou representando ali? Eu estou dizendo que X, vamos colocar aqui. Tem uma infinidade, mas é uma infinidade de coisas que são indiferentes. Mas a gente quer... Qualquer cesta que pertence à diagonal principal é indiferente a X. É indiferente a X, tá? Mas, por exemplo, se eu pegar aqui, mas essa cesta aqui é indiferente a essa, indiferente a essa e assim por diante. Então, tu tem todo um conjunto aqui, Dizer que a interseção da diagonal principal, aquela curva X, é um ponto A.
Não, essa daqui é para uma cesta específica. Tá, vamos dizer que ela vamos dizer, chamar ela de A. X é diferente a A. Né? Isso. E A é diferente a qualquer cesta que pertença àquela diagonal principal, né? E A, ela é indiferente. Não. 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 Ah, o M aqui é. O M é pelo menos tão bom quanto A. É indiferente que eu digo, ele é L. Não, não, aqui particularmente a gente está vendo que é estritamente maior, né? O M é estritamente preferível a A. Então, não tem uma outra aqui. Que essa cesta é a única aqui. É, não, aí porque essa daqui, é porque, claro, quando a gente fala às vezes do conjunto, a gente está falando todo o conjunto que está pegando aqui o bordo, né, que é da indiferente e o estrito, né, e aqui também pega o parte de indiferente do estrito, mas particularmente, como eu estou colocando aqui, a M é estritamente preferível a A. Ah, então, não tem uma outra, não consigo achar uma outra aqui. Quer dizer, vou achar na minha curva de indiferença. De qualquer forma, a gente tem que pensar que eu quero uma função de utilidade que nessa curva de indiferença me dê exatamente o mesmo valor. Né? Se não der exatamente o mesmo valor, não está valendo. Tá? Porque eu poderia, se eu tivesse qualquer descontinuidade aqui, então teria uma cesta aqui que eu não tenho nenhum valor associado. Não sei, qualquer coisa que... Assim, eu não posso ter. Eu quero que, na verdade, quer dizer, para todo essa curva de indiferença, eu tenha exatamente, né, a função que está me avaliando, né, que está indo em R, que, quer dizer, que seja o mesmo valor. Tá? Isso que eu quero que seja. Não, isso aqui é só uma... Bom, no fundo, é só uma... Poderia fazer uma outra... Não sei, poderia se quisesse fazer uma outra diagonal, se quisesse fazer... poderia fazer. O objetivo só, no fundo, é pegar alguém... É que isso aqui... A gente sempre tenta... Assim, as provas matemáticas, às vezes, tem sempre uma função, uma coisa que meio cai de paraquedas, né? Então, aí as pessoas, não, mas é justamente, às vezes, é um processo que a gente vê, assim, qual é a forma mais fácil, então escolhe uma, quer dizer, tu quer chegar a um objetivo, quer provar tal coisa. Então, aí, às vezes, vai escolher uma função, um formato, que aquilo ali me facilite as contas, né? Então, exatamente, é um truquezinho. Definindo o M do jeito que eu. Eu poderia pegar, eu teria que pegar pelo menos, só que aí ficaria mais complicado, quer dizer, aí eu já, bom, eu posso comparar com o zero também, mas eu queria só pegar alguém que aqui é uma garantia que eu estou pegando alguém que está acima, digamos, seu. Na maciota você está construindo um ambiente que você não tem um espaço. Que as funções, sendo objetivas, elas admitem inversas e tem ainda métrica do surto. Que essa daí mas matematicamente, pensando por aí... Você está induzindo... Mas, assim, isso aqui é também, quer dizer, pensando assim, mais, de uma maneira mais prática, eu estou garantindo que está lá em cima, né? Então, quer dizer, qualquer outra coisa que esteja embaixo, aí não é garantia que eu vou pegar um X aqui desse tamanho e nesse tamanho aqui. Que é aqui uma forma mais geral, né? Mas aí aqui, quer dizer, o que é esse ponto aqui? Eu não sei. Mas poderia ser qualquer um, né? Mas eu não sei. O que, que pode ser? Palpável para mim. Exatamente, é palpável. Para mim, até hoje, era uma coisa completamente surrealista. Porque eu não. Para quê, sabia, né? Uma aplicação, uma aplicabilidade para aquilo. Agora dá para ver. Isso aí é uma aplicação, por exemplo. Então, e a gente sempre vai ter esses truquezinhos, assim, vão se acostumando em matemática, que é assim, aí pega uma função... Que o elo não faz aquilo só para deixar a gente louco, não. É só para... Bom, né? Exatamente. E a gente vai... Quer dizer, quando vai provar alguma coisa, vai pegando essas construções. Mesmo
em matemática pura, né? Vocês vão ver que vocês vão estar usando umas outras, quer dizer, utilizando de outros argumentos que já viram anteriormente, né? E aí, utilizando. Eu lembro que por isso que é bom ver, quer dizer, bem a matemática, porque aí às vezes a gente depois, quer dizer, coisas caem de paraquedas, a gente não sabe o que tá acontecendo, né? Então, muitas vezes a gente vai usar, quer dizer, coisas até mais básicas, né? Que estão lá da matemática e a gente está trazendo para agora e aí tu, no fundo a pessoa sabe, né? Aberto, convexo, ligado por arcos e você falou também ali no fecho. Não numa maneira explícita, mas implicitamente, né? E é interessante, assim, porque justamente a economia, quer dizer, ela se dá esse, ela pega bastante da parte de análise, ela é bem, bem formal nesse sentido. Esse é um ponto forte, assim, que a gente às vezes vê outras matérias aplicadas, que não é tanto, mas é bastante claro, assim, em economia, o uso de análise. Agora a gente vai ver um pouquinho de uso de cálculo e otimização. Ah, isso é bonito. Tem outra coisa também que eu acho legal também, que a gente vai ver agora, que é o problema do consumidor. Só, antes, uma questão também interessante que eu quero que, às vezes, é saúde, isso a gente já comentou na outra aula, a questão de preferências, né? Mas então, na verdade, eu estou provando aqui, apaguei o teorema, né? Que essa hipótese também da continuidade, eu consigo ver que a função de utilidade é contínua também. Então, né, quer dizer, tem todas essas hipóteses que eu consigo ver que também a minha função de utilidade, né, essa que estou representando pelo meu T aqui de x1, x2, ela é contínua também. Então, outra propriedade que a gente gosta, justamente depois para usar otimização, né, cálculo, eu quero que ela seja diferenciável, né? E aí pode ser diferenciável, duas vezes, C1, C2, né? Duas vezes diferenciáveis e assim por diante. Mas a gente quer que ela seja uma característica. Mas lembrem, não necessariamente, quer dizer, muitas vezes eu vou ter uma representatividade das minhas preferências como uma função de utilidade, mas ela é contínua, mas não necessariamente ela é diferenciável. Um exemplo, eu dei na aula passada, vocês lembram? Uma função, lembra quando eu falei sobre substitutos perfeitos, complementares perfeitos? Então, tinha aquela função, preferência, né, que eu coloquei, que são dos sapatos, né, esquerda e direita, que são os complementares perfeitos. Né? Então, essa daqui, por exemplo, quer dizer, eu tenho como representar essa... Vocês podem ver no mascoléu como é que a cara, na verdade, é um mínimo entre x1 e x2. Né? Então, é uma função. Né? Então, aqui agora eu já estou podendo escrever as funções, porque, né, a gente já conseguiu definir e sabendo que, a minha preferência é contínua, então é um mínimo entre x1 e x2. Então, essa é uma função que ela é uma função de utilidade, que ela é contínua, mas ela não é diferenciável, ela tem esse, né, kink, nunca sei em português, mas é um, bom, é... Esquina. Mas é esquina, eu acho. Quina. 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 Tem essa, né, isso aqui então, não sei, eu acho que quina pode ser uma tradução boa, né? Tem um pico também, que às vezes pode ser uma coisa assim, né? Não necessariamente pode ser assim, ó. Né? Pode ser uma coisa, a função em geral, quer dizer, a função de utilidade. Outra coisa também que a gente tem é que características nas preferências também se traduzem em características na função de utilidade. Tá? Então, isso também vocês podem ver, tem inclusive no apêndice de, quem é da matemática deve saber, tem no apêndice do mascoléu, se eu estou definindo uma função, né, num conjunto convexo, né, aí então, que é justamente que a gente está, esse meu x grande que é convexo, né, aí então a minha função de utilidade, ela vai ser quase côncava, tá? Então vocês também podem ver isso.
E tem essa questão da convexidade, bom, da continuidade, mas tem a questão de ser monótona, né? Então, se as preferências são monótonas, então a minha função de utilidade é crescente. Então, uma característica, né, que traduz a monoticidade lá nas preferências, né, eu tenho que, quer dizer, sempre uma coisa que eu quero mais, que eu tenho que ter uma função crescente daquilo ali, né? Eu vou, quer dizer, avaliar, vou ter valores maiores para aquele meu consumo. Tá? Então, essa também é uma característica. Então, esse é um tipo, né, de problema que o pessoal que quer fazer otimização não usa esse tipo de coisa. Quer dizer, tem algoritmos que servem para isso, mas já é um pouco mais complicado, né, evito. Aí, em geral, fico nas funções lá homotéticas, que são aquelas bonitinhas, né? São, exatamente, né? Que aí vão sempre aumentando na mesma proporção. Tá? E só vou dar rapidamente o problema do consumidor. Para a gente, quer dizer, então tudo isso, né? Quer dizer, toda essa questão teórica é justamente porque eu quero agora, né, montar o problema do consumidor, né, para poder resolver de uma maneira analítica. Então eu tenho problema do consumidor. Então, é o que, né? Ele quer, né, quer dizer, o máximo de consumo que o objetivo dele, né, é ter o máximo de consumo dessas todas as mercadorias que estão disponíveis, né? Quer dizer, traduzindo. Então, né, a gente vai montar um problema que é maximizar a U de X, né? Isso aqui é um vetor, tá? Avaliado aí nos L bens. Isso aqui a gente já tinha dado como hipótese, que X é maior ou igual a zero, né? Então, cada consumidor vai estar maximizando a sua utilidade, né? Quer dizer, ele quer um valor maior associado com esse consumo, né? Sujeito a restrição orçamentária, que a gente viu, né? Que era aquele B de P de W. É, exatamente, que é P de X menor igual a W. Né? Então, aqui, quer dizer, aqui a gente também já vai ver as características que, bom, ele é, para ser bonitinho, eu quero que ele seja compacto, mas para ter uma questão de existência do problema. Mas aqui justamente é isso, né? Se eu não fizesse toda essa formalização que eu fiz hoje, eu não poderia escrever o problema desse formato. Então, agora aqui eu tenho garantia que, se as minhas preferências, né, forem racionais e forem contínuas, eu consigo dar essa representação e consigo escrever o problema dessa forma. Tá? E aí eu estou vendo, então, isso aqui como um problema ainda teórico, né, mas, bom, isso aqui tem uma série de aplicações, né, como um problema de otimização. Problema de otimização restrito. Tá? Então, vou ter aqui um problema. E assim como em otimização, né, quer dizer, eu tenho que garantir, quer dizer, vou ter umas certas hipóteses, tanto para a minha função quanto para a minha restrição, para que exista uma solução, né? Porque aqui eu vou estar fazendo a minha solução em relação a quê? Em relação a x. Então eu quero a minha incógnita, que é a minha variável que de escolha é a minha variável x, né? Isso aqui eu estou dando também por hipótese, né? Que a gente está considerando mercados competitivos, né? E, então, né, agora na próxima aula, eu vou dar um breve comentário, para quem não conhece, na verdade, como, quer dizer, uma forma geral de um problema de otimização restrito, né, e como a gente vai colocar isso aqui e resolver o problema do consumidor. Tá? Mas esse é o foco, é isso que a gente vai continuar na próxima aula. Aí, em geral, quer dizer, a gente quer saber, quer saber também se aquele ponto, né, que eu encontrei, né, ele é um ponto que é otimal, né, que no fundo é um ótimo. E aí, então, bom, em geral aqui eu vou ter funções que são
convexas, se for minimizar, ou côncavas, que é o nosso caso, tá? A função de utilidade é côncava, se eu estiver maximizando, isso se for bonitinho, né? Se for lá homotética, agora ali já para Leontief já é uma coisa complicada. E por exemplo, se eu já tenho a minha restrição linear. Então, nisso aí, eu já com um problema de otimização, eu já consigo fazer bastante coisa com essas hipóteses. Né? Mas aqui a gente vai, em princípio, a gente vai provar que, bom, existe solução, porque, bom, além disso, né, aqui, isso aqui vai ser isso aqui eu estava chamando, lembrem do meu B de PW, né, vai ser um conjunto compacto, não vazio, né, e a função de utilidade aqui, né, eu vou, eu vou ter um máximo para ela. Aí isso a gente vai fazer na próxima aula, que é provar a existência da solução e olhar, né, o problema como um problema de otimização. O compacto, ele já é fechado? Aí o compacto, né, em análise, a gente prova que é compacto se ele for fechado e limitado. Então, aí a gente vai ter que provar que esse B é compacto. Então, para provar que é compacto, a gente vai ver que ele é fechado e limitado, né? E aí, então, eu vou ter um X, né? Que, bom... Você agora me fez viajar 32 anos quando aprendi simplex. Aí o método do simplex a gente usa para os preços. Na verdade, e tem também quem ajuda é o Valha por um acaso, né? Que, na verdade, ele diz que, quer dizer, se isso vale, ele diz que, bom, depois a gente vai ver que por Valha isso aqui é igual, né? Né? E aí, então, quer dizer, isso vai estar satisfazendo para L menos 1, exatamente, aí tu vai estar vendo que, quer dizer, está valendo para L menos 1. Né? E aí eu consigo fazer, porque o outro com certeza, bom, como é igual, só sobra mais um, e aí então eu não preciso pensar no L, posso trabalhar no L menos um, para os preços também é a mesma coisa, né? Isso a gente vai ver posteriormente.